Eu acredito que hoje talvez seja o mais feliz dos meus dias. Isso está acontecendo comigo. Eu estou recebendo uma homenagem pelos meus 30 anos de Marinha, de ativa. Estão prestando homenagem a mim pelo meu serviço, que eu acredito que foram profícuos na Marinha. Formei muitos aprendizes para a Marinha do Brasil, e dentro de muitas atividades que eu tive, inclusive a de mestre da banda marcial da Escola de Aprendizes de Marinha. Agradeço ao Subacial Lima e a todos que durante a minha vida na ativa, no que concerne a parte da banda de marcial, da escola, tiveram muitos aprendizes que me ajudaram. O Sargento Marques, o Assis Ferreira Marques, foi a pessoa que deu o desembalo. Agradeço, sou grato, gosto muito de ser grato, que a gratidão no ser humano é algo de muita importância na vida da humanidade. Thank you.